Eu sou o Alexandre Hershkovitz e é um prazer estar aqui junto com a Camila e com todos vocês para falar um pouquinho sobre o lançamento do livro dela, sobre a carreira dela, um pouco sobre o que ela faz que, que na minha opinião é relativamente novo, é né, uma profissão nova que todo mundo quer saber exatamente o que que é. E tem muita curiosidade. Na verdade, eu queria saber: você se denomina como? É blogueira? Como que você se chama hoje? O que, que você faz? Olha, é difícil porque ao longo do tempo a gente vai acumulando muitas funções. Desde o início, eu sempre me senti mais do que blogueira porque era uma empresa de uma pessoa só. E a gente fazia, eu fazia todas as funções né, no início. Mas hoje em dia não é mais blogueira pelo simples fato não de preconceito com o nome, mas de que não é mais só blog, são vários veículos que a gente cuida e tem essa função de empresária também porque eu sempre olhei o meu negócio é, pensando no a longo prazo e no que ele podia se desdobrar então eu acho que a palavra é comunicadora legal e... não porque tem essa dúvida né porque justamente acho que a palavra blogueira ela ficou com pouco significado para mim porque Percebendo a evolução uh, de pessoas como você, eu vejo que não dá para eh, resumir na palavra blogueira. E também não é uma jornalista, não sei o que. Agora, comunicadora, eu achei que resume bem. E fala, eu, eu também, curioso e todo mundo, como que foi a ideia de, de ter o Garotas Estúpidas, né? e como foi o começo, a evolução, e hoje, qual que é a maior função do Garotas Estúpidas? Né? Bom, o GE começou 12 anos atrás, pela minha vontade de falar sobre celebridades com as minhas amigas. Então era uma coisa que não tinha pretensão nenhuma de ser um negócio e mas logo quando eu identifiquei que poderia ser, eu me joguei assim com tudo é, e comecei a investir e realmente levar aquilo a sério onde quer que eu fosse. Como foi a evolução a ponto de chegar hoje aonde está e você ter outros canais além do blog, né, que não pode resumir o que você faz num, num veículo só, né? É, nos 12 anos eu vi o papel da blogueira se assim, mudar significativamente, porque no início eu nunca imaginei que eu fosse ser pauta do meu próprio veículo. Depois que eu comecei a perceber que eu postava uma foto minha, tinha mais engajamento que Britney Spears, eu falei, gente, tem alguma coisa aí de especial. Né? E aí a gente começou a falar na primeira pessoa e já deu uma boa chacoalhada na coisa. Depois a blogueira ganhou esse papel de celebridade quase hoje em dia e, e a função dela mudou, assim, porque as marcas querem para outras coisas, não só para ir lá falar. Então, a gente vai no desfile, usa a roupa é, da marca. Então, é, se transformou. E aí nesse meio do caminho, é, eu percebi que eu tinha duas marcas, Garotas Estúpidas e Camila Coutinho, e não tinha por que canibalizar o Garotas Estúpidas, né? Porque muitas meninas que criaram blog nesses anos, o blog era com o nome próprio, porque postavam muito sobre elas mesmas, o que também é incrível. Mas o GE sempre deu muito serviço, sempre falou muito de celebridades e de serviço. Então assim, não era só sobre mim. E aí a gente teve essa estratégia de dividir, de colocar, de criar as redes sociais do Garotas Estúpidas e aí Cultivar as duas marcas, Camila Coutinho como persona e Garotos Estúpidas como veículo. Os conteúdos são diferentes, então? Às vezes eles se sobrepõem, vocês acabam falando de coisas parecidas ou de fato existe um público diferente para a GE e um público diferente para a Camila? É o mesmo público, na verdade. Mas o conteúdo, se você for ver na minha página, é mais sobre mim e, no, e na página do Garotos Estúpidas é sobre outros assuntos, celebridades, e isso foi muito bom porque nos deu uma liberdade editorial, porque se eu fecho uma campanha com a marca de cabelo, por exemplo, eu fico bloqueada para falar de outras marcas. Mas já é não. Como que sua cabeça ela ela toma as decisões na hora de escolher uma foto, que jeito que essa foto e para ter o um melhor alcance? Olha, a gente sabe o que dá certo, né? O que dá mais audiência. Tem as fórmulas mais prontas assim, mas eu acho que você tem que ir também então, apostar em coisas diferentes para você fazer primeiro, às vezes aquilo não vai bombar naquele momento, mas para dar uma, um posicionamento ali no seu, nas suas redes, entende? Então, você sabe que selfie da audiência, que foto de biquíni da audiência, que look do dia da audiência, mas eu gosto de postar exposições que eu vou, Sim. eu gosto de postar outras coisas que dê aquela mescla. E, No, eu, a gente, eu percebo que, que você é bastante competitiva, mas no, no sentido de ir atrás, fazer acontecer, chegar antes e tudo mais, né? E, e qu quanto quanto disso te ajudou você ser assim ajudou você nos seus negócios e ajudou você a criar é, principalmente uma personalidade dentro de uma coisa que todo mundo pode fazer entre aspas, né? Como que como que você criou essa personalidade, Camila Coutinho, e teve o sucesso, obteve tantas pessoas atrás de você te seguindo? Eu acho que o sucesso do GE e do livro, principalmente, que é um livro que fala sobre a minha trajetória nesses 12 anos, as mudanças de mercado que quando eu fui escrevendo, estava muito entrelaçada, 10 anos você sabe que fez isso. Meu Deus. E também sobre paixão, de você querer focar naquilo e lá e fazer. A paixão é muito importante em tudo na vida e na profissional também. E eu acredito muito na verdade, você expressar para as pessoas o que você quer, mas sabendo que você pode dar para ela alguma coisa em troca, sendo sincero, porque todo relacionamento pessoal e profissional começa com a intenção, né? Sim. E quando você é verdadeiro, eu acho que tudo flui. E eu sempre gostei muito de expressar o que eu queria até hoje. Então assim, já falei com você, já falei Sim. com o Sônia, com a Karina do eu chegava e eu falava no início: "Ai, ah, adoraria estar já com você". É. Até dois anos atrás eu cheguei para a Cris um móveis da Cosmopolita e falei, eu sou louca para ser capa da sua revista. Só que eu sei que tem a ver aquilo. Então, assim, é, o relacionamento é muito importante, você está disponível também para as pessoas. E não só pessoas que diretamente podem fazer alguma coisa por você. Mas se alguém chega para pedir um favor para mim que eu posso, que tá ao meu alcance, eu faço, porque eu acredito muito nessa coisa da. Sim da energia, então não, acho que, demais. É, faz muito é muito legal. E, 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 se, e você uh, tem muitas pessoas que se espelham em, em ícones, né? Cada um tem ícones e tudo. E você certamente é, é ícone de, de uma geração. eu Não falo geração de é, facetária, eu falo geração é, no momento que estamos vivendo, né? Então não só pessoas ou muito jovens ou de todas as idades gostam e podem gostar daquilo que você faz. E de uma certa maneira você pode pode ser responsável por uh, iniciar alguém numa certa carreira ou fazer aquilo que você, uh, que você está fazendo. O que, que você pode dizer para as pessoas uh, não fazerem, só para você dar uma dica, para elas pularem um obstáculo e já irem, irem evoluírem a partir do seu aprendizado, vamos dizer assim? Eu acredito que, hoje em dia, o momento está propício, mais do que nunca, para o empreendedorismo, porque cada vez mais negócios que não existiam vão existir. Eu vejo amigas minhas que tinham marcas de, de roupa que começaram na época da faculdade, não deram certo porque eu acho que era o momento. Hoje em dia, por exemplo, o último São Paulo Fashion Week, o tema foi criatividade, porque a gente sabe como é difícil fazer moda no Brasil, tem muitos empecilhos assim que atrapalham, mas para a criatividade não tem barreira com as ferramentas que a gente tem hoje. Então, assim, às vezes a sua estrutura é pequena, você tem pouca gente trabalhando com você, mas isso às vezes conta positivo. Tem vários exemplos aqui é, que a gente vê de marcas que. Tenham forte na internet. Então a minha dica é: comecem. Teve a ideia, acredita, começa. Porque hoje em dia o sucesso e o fracasso têm um tempo menor. Então, você faz uma coisa muito incrível, a, o brilho daquilo, massa, você fez uma coisa incrível, mas passou. Tem que fazer outra. E a coisa que dá errado também. Então não, não tem que ter medo de o, errar. O quanto que você acha que o que você faz no seu dia a dia é intuitivo? Eu não sei se intuitivo. Eu acho que subjetivamente sim mas acaba que é o, por exemplo, eu gosto muito de sair do quadrado. Eu não gosto de ler só sobre moda, eu gosto de ler sobre tecnologia, sobre negócios. Fui no Salto Mais Salto, que é um festival de economia criativa, fui pela primeira vez esse ano. Então, querendo ou não, essas informações de mercado ficam na sua cabeça do que você consome. Independente eu... do que você faz, Exato. você aplica isso, isso né? né? Se você faz moda, se você faz gastronomia, você aplica, aplica. algumas, é, principalmente em criatividade, né, onde até um Sei lá, um matemático tem que ter criatividade né para pensar novas soluções cria... e tudo mais. É. A criatividade é uma característica que vale ouro e vai valer muito mais, porque o mundo está entrando na automatização do, da inteligência artificial, do algoritmo, que é aquilo de você consumir o que você é condicionado. Você entra no Spotify, ouve aquelas músicas e eles vão montando a playlist para você. isso é uma automatização das vontades, né? Isso. E aí, essa, o criativo só o homem pode ser. E é muito importante em todas as profissões. É, mesmo porque eu acho que é, os robôs, os computadores, eles, eles conseguem imitar algumas coisas, mas não 100% do que a gente é. Então, por isso que eu falo muito de intuição. E, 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 na minha opinião, eu acho que o seu trabalho tem é, tem uma parte intuitiva, porque você não faz tudo o que te aparece, você escolhe. E você escolhe através de uma intuição daquilo que tem a ver com você, e, com isso, você forma o estilo Camila Coutinho. Né? Ainda estou na metade do livro e estou achando... Você já chegou na parte que fala de você? Já, cheguei na minha parte. Você fala que, quando você estudou, todo mundo queria ser Alexandre de Covite e tudo mais. Eu, eu ouço isso sempre, né? Mas não queiram ser o Alexandre Hescovitch, queiram ser quem vocês são. E não é, não queiram ser, não queiram ser as Camilas, queiram ser o que vocês são. Né? E só assim vocês vão ter. fazer alguma coisa própria, né? que eu acho Mas que Mas você é referência e é bom não. ser inspirador, né? Não, não. Sim, eu acho que até me enquadro num caso parecido com você, que de fato eu sempre tive muita coragem em fazer tudo o que eu fiz, em me mostrar do jeito que eu me mostrei, numa época, numa época que também nos falava muito de moda ainda no Brasil, no começo dos anos 90. Tive sempre comigo minha família me apoiando do meu lado, como eu vejo sua família aqui. Eu acho que tendo um apoio dentro de casa, você se sente duplamente forte para fazer fazer o que quiser e se os pais não entendem o que você está fazendo explique o que você está fazendo, né? Isso, isso é bastante importante até um ponto que eles vão estar junto com você e te entender. Mas de qualquer maneira voltando a você e voltando ao livro, eu realmente quando quando você me deu o livro você falou você vai ler em meia hora. Eu Não li em meia hora, mas ele é muito interessante, ele é fácil de ler e você consegue e você tem um raciocínio ali. Você passa por todo tudo que você passou e o que me chama muito muito atenção, que eu acho muito inteligente é você se se criticar o tempo inteiro, é, é, enxergar o que você fez de errado, o que você fez de certo para melhorar e ter o bom humor, que acho que isso finaliza acho que todo, toda a trajetória e toda a sua história. Eu acho muito interessante eu recomendo. Posso te perguntar umas coisinhas? Por favor. Eu quero saber como você analisa o mercado de moda quando você começou e hoje? É, tem, é, tem muita diferença. Né? Quando eu comecei, eu comecei. Hum, eu, eu me considero um privilegiado porque eu já sabia que eu queria fazer roupa e moda com 12, 13 anos de idade. E, e é uma época que você ainda não está pensando naquilo que você vai fazer. E eu aprendi a costurar com a minha mãe dentro de casa, vendo ela fazer roupas para ela. E pedi para ela me ensinar e ela me ensinou. Né? Ela podia, Dona Regina. Dona Regina. Ela podia ter falado, não, meu filho, vai jogar bola, sei lá o quê. E não falou. Falou, vem aqui que eu vou te ensinar a costurar. Né? E... E daí eu comecei a fazer roupas para mim, para ela, muito, muito cedo, e percebi que era a palavra moda, ela não estava na minha cabeça naquela idade. Era roupa. Né, fazer uma roupa, uma calça, uma camisa, um vestido para minha mãe. Eu não falava de moda como a gente vê hoje, né? É, com identidade, cada marca tem que ter uma identidade e tudo mais. Mas passando o tempo, eu comecei a colocar a minha identidade na roupa e ela começou a ter uma personalidade, né? Então uh, eu, eu me formei na Santa Marcelina, faculdade de moda em São Paulo, uh, no começo dos anos 90 e já comecei com tudo. Assim, não tive medo de abrir minha primeira loja com pouca grana e fazer coleções e pôr para vender e, e vendia uma e produzia outra vendia uma produzia outra não era como é hoje que é realmente uma escala grande né e as coisas foram acontecendo acho que as empresas se aproximaram de mim justamente pela minha meu posicionamento a coragem que eu sempre tive de é, levantar assuntos que hoje são banais, mas que sei lá é, gênero, é, falta de gênero na roupa, isso sempre foram assuntos que eu debati, que hoje, graças a Deus, que estão super populares, é, populares hum. né? Então, é, daqui a pouco nem assunto vão ser mais, né? De tanto que se fala. E eu acho que é, a, a democratização da informação e descentralização da informação por parte de jornalistas, especificamente, fez com que você se identificasse com alguns assuntos específicos através do interlocutor. Então, eu acho que a gente vive hoje numa época muito especial, onde todo mundo pode falar, tem, como, tem aonde falar e tem quem ouça os diferentes interlocutores. E eu acho isso importante, respeito o que você faz, e acho de extrema importância. E qual o papel da influenciadora na, na sua marca? Porque eu vejo que você demorou um pouco a iniciar esse relacionamento, como outros estilistas que começaram as marcas com. Extra... Por exemplo, a Patrícia Bonardi, que é nossa amiga, sim, sim. ela começou já com essa estratégia. É, tipo, ela, ela meio já acreditou de cara, Isso. né? Eu estava até conversando hum, com o seu pai e, e ele me perguntou quando eu senti que a blogueira, vamos chamar assim, comunicadora, de fato, as pessoas começaram. Não, tem uma importância. Então, falando um pouco em você como parâmetro de 10 anos, eu acho que no quinto ano, ali no meio hoje, eu acho que as pessoas falaram não. Alguma coisa, alguma mudança está acontecendo. Quer dizer, estamos ouvindo as pessoas que já falam, mas também estamos ouvindo o cidadão comum que está falando e tem voz. Então, eu acho que isso começou de um tempo para cá. E eu, junto com Começar a entender melhor e acreditar, comecei a me aproximar. De fato, nunca foi uma estratégia. Nunca. E, e, e a gente tem uma relação com pouquíssimas. Pouquíssimas. Porque tem muita gente que. É, que, que é blogueira ou comunicadora, mas que você percebe qualquer deslize dela, eu já não tenho mais vontade de seguir, eu já não tenho mais vontade. Agora nem estou como entrevistador, estou como tô num depoimento, né? É, daí eu vejo assim, sigo algumas pessoas, falo, não, mas isso aqui não tem nada a ver. Ela foi tão assim, agora está indo para lá, acho que não é mais para mim. Então isso que eu acho que eu como profissional, você como profissional, a gente tem que tomar esse cuidado a sua de estratégia ser estratégia mais cirúrgico no que combina com a sua marca. Eu eu acho eu acho melhor. E tem uma outra coisa que eu tenho percebido que são os influenciador, os microinfluenciadores, que você já deve obviamente ter debatido e tudo mais. Então existem é, produtos e, e assuntos que são para é, influenciadores que têm uma, um alcance muito grande, mas também existem outros para pessoas que têm um alcance menor e que vão influenciar um pequeno grupo antes esse outro grupo vai influenciar o outro e o outro então as empresas já estão percebendo que existem níveis de influenciadores então isso você já vê o quão complexo está se tornando esse mercado e essa profissão e agora uma pergunta é, meu irmão está aqui ele desfilou para você no, no último desfile da Laga sony e foi muito legal você colocou pessoas que não são modelos no Sim. casting como é que você vê esse movimento do do real, do tirar essa coisa do, do, corpo, do corpo perfeito, eu digo, do padrão que a gente tinha antes, da representatividade. É, eu acho que, de, de uns anos para cá, a gente na moda em si, nos desfiles, eu acho que o, o público está ele ele tá querendo se enxergar na roupa que é desfilada. Muito diferente de quando eu comecei, há muitos anos... E, 15 anos atrás, onde os desfiles eram realmente quando alguém perguntava, mas essa roupa é para usar? Eu acho que hoje faz todo sentido essa pergunta de 10 anos atrás, porque hoje eu não consigo eu não consigo pôr na passarela alguma coisa que eu não vejo as pessoas usando. Então é, é o caminho se inverteu completamente, né? Isso tem muito a ver com, com o trabalho de vocês ou com o seu trabalho, porque é, vocês mostram em si ou em outros uma moda real sendo usada e você como criador quer fazer aquilo também você quer fazer você quer que sua roupa seja usada e seja fotografada daquele jeito por, uma, por qualquer pessoa que esteja na rua então é uma coisa muda a outra né eu te influencio você me influencia eu te influencio você me influencia eu olho para o que você está fazendo eu falar ah, mas é, eu olhei o que você está fazendo mas na hora que eu vou desenhar aquilo já está registrado e de alguma maneira saiu Ali na minha criação e vice-versa. Então é isso que isso está acontecendo hoje. E você acha que essa pressa prejudicou a criatividade? Porque, assim, é... a coisa, eu fica muito claro para mim que antes, quem ditava a tendência era as revistas, poucas pessoas, e isso segurava o controle do que é que ia ser produzido na prática. Tipo, vamos consumir esse rosa daqui a seis meses, todo mundo compra esse tecido, vamos produzir. Sim. Tinha o um tempo para entregar. Só que a tendência eu vejo igual fofoca. Eu até escrevi essa frase no livro. Quanto mais tem gente falando, mais perde rápido, né? Então, mais gente fofocando, mais a fofoca dura menos, é? E aí não tem mais essa, essa reunião de é tudo não. muito mais rápido de decidir. Você decide que isso vai ser tendência, a pessoa já consome já é outra coisa. Então, assim, você acha que essa pressa podou a criatividade? Não, eu acho que é o contrário, porque você tem que ser duplamente criativo e ter outras ideias inovadoras, porque as pessoas estão consumindo mais rápido e em pequena quantidade. Então, você está produzindo assim, se produz esse sapato que é rosa, não né? produz pouco, já vai acabar. Se já tem que, se você colocar o rosa de novo, as pessoas já compraram. Então, qual é o novo rosa? Então, faz com que a sua cabeça não pare de pensar, não só em novas roupas, em novos modelos de negócio para a moda. E daí a gente volta na criatividade. A criatividade não é só pensar, ah, vou fazer uma roupa muito louca que tem três braços, quatro pernas. Não. A criatividade é. É, criatividade que negócio que eu vou fazer, que parceria que eu vou fazer, que roupa que eu vou colocar agora para vender. Isso faz com que você é, seja duplamente criativo. Então, acho que essa rapidez está ajudando a gente ter um mindset um pouco diferente do que quando eu comecei a trabalhar. É uma nova criatividade. Sem dúvida. Né? Alexandre, eu estou muito feliz <laughs> eu também. de estar aqui com você. <laughs> feliz e triste de ter que ir, mas, é, mas, mas foi super, super produtivo. Legal, de verdade. Te agradeço muito por vir aqui. É... O prazer foi meu.